melhor rede do Brasil. Jovem Pan Campo Grande, 95,3. Uma empresa do grupo Capital de Comunicação. Estreia hoje, às 11 da manhã. Num rádio perto de você. Na Pan, a música não para. A melhor rádio. Toca a melhor música. Rede Jovem Pan Sat. Rede Jovem Pan Sat. Está entrando no ar mais uma emissora afiliada à maior rede de rádios do Brasil. Jovem Pan Campo Grande, 95,3. A partir de agora, Campo Grande e região passam a receber o sinal da Jovem Pan. Os programas líderes de audiência em todo o Brasil. As 7 melhores. Planeta DJ. Here we go. Na balada Jovem Pan. Reparei, Jovem Pan. Com as melhores. Uma atrás da outra. Jovem Pan. Stop and listen. Clássicos da Pan. History. Jovem Pan. Rolê de notícias. Os pingos nos is. Jovem Pan Morning Show. Stand up, Jovem Pan. Missão impossível. Jovem Pan. Sobeleza. Liga as orelhas e vem pro sofá. Por quê? O pânico. Vai começar. Então começa logo, pô. Os hits. Bombom, de norte a sul. All the rhythms. It's Doja Cat. Doja Cat. Doja Cat. Yeah. Let's go. Jovem Pan. My station. Yeah. Hey, this is Dua Lipa. Dua Lipa. And you're listening to my new single, huh? Break my heart. Jovem Pan. Let's go. Brazil's number one. Number one. Hit music station. Hi, it's Harry Styles. This is... Promoções mais criativas do rádio, na maior e melhor rede do Brasil. Toda a rede Jovem Pan Sat dá as boas-vindas à sua mais nova afiliada. Jovem Pan Campo Grande, 95,3. Diretamente dos estúdios da Jovem Pan e Panflix, começa agora... Panico!
Muito bem, meus amores, estamos de volta, que alegria estar de volta aqui com vocês. Mais um Pânico no ar para vocês, meus amores, diretamente aqui dos estúdios flexíveis da nossa querida Panflix. Estamos aqui mais uma vez seguindo o nosso lema que é um sorriso no rosto e a toba na mão. Hoje com a toba ainda mais manual, porque hoje nós temos aqui, senhoras e senhores, os resultados do nosso teste. Será que eu, Zuzu e Albeta estamos livres do vírus? Música de suspense, o Reginaldo. Teste. Atenção. Aí a musiquinha. Está. Música para o nosso teste. Que precede o caixão. Exatamente. Quem está contaminado, vaza. Agora gostaria de falar sério com vocês. Claro. Quero mandar um abraço especial para Campo Grande, que recebe a mais nova filiada da Jovem Pan. Estamos agora na capital do Mato Grosso do Sul. Campo Grande, não sei se você sabe, tem perto de 850 mil habitantes. É carinhosamente chamada de Cidade Morena. Sabe por quê, Adriles? Não sei. Porque lá o solo é avermelhado e tropical. O relógio central é um ponto de referência da cidade que tem como força o comércio de mercadoria, o turismo de eventos em geral. Tem feiras, tem leilões, tem congressos. E agricultura, cultivo da soja, milho, arroz, muito bacana, Campo Grande. E agora estamos lá também para você que ouve no rádio em 95.3. Então, pessoal de Campo Grande, um grande abraço para vocês. Uma opção de entretenimento aí nessa pandemia. Agora, quem não tem opção somos nós. Os resultados do exame estão nas minhas mãos. Será que nós teremos mais um cavaleiro que será afastado desse barquinho? Afastado. É. Eu tô livre. Eu cheguei aqui beijando todo mundo. Eu...